Olha o Fred aí. Meu Deus. Nossa, que merda. Não, eu sou o tripulante. Nossa, mano. Você tem uma faca. 3, 2, 1, go. Sus, amongus. Amongus. Desde criança, passava horas sentado ao piano. Na namorada, vocês viram? Peraí, agora eu vi um fantasma. Cara, por que você... Não, por que? Que bosta, você matou minha namorada. Oh, vou fazer o próximo. Oh, shit. Tem. Agora é sabotagem. Eu namorado não consigo. Eu vou.
Ele tá pelado. Por que diabos você matou? Como você está continuando falando? Em tempos de pandemia, não existe negócio menos importante. Vender roupa é essencial para o Paulo. Como você está falando?
Thank you.